Olá galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Lucas. Bom, hoje eu vou fazer algumas atividades, algumas brincadeiras que vocês podem fazer com seu pai, com sua mãe em casa, relembrando as culturas das festas juninas. Bom, vamos nessa! Então galera, para esta nossa outra atividade aí, vocês gostam de brincar da pula fogueira? Chamem aí o pai ou a mãe de vocês para brincar junto com vocês. Ó, utilizamos um cabo de vassoura, fizemos uma fogueira ali na ponta, vamos nessa! Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Então galerinha, gostaram das nossas atividades? Bom, lembrando sempre de tomar sempre os devidos cuidados necessários por causa do coronavírus, usar máscara, passar álcool na mão. Bom galera, esta foi mais uma aula e nos encontramos na próxima. Valeu!